Logo após a Gabi me ligar, é lógico que eu perdi o vídeo, né? É lógico. O motor de gravação parou, blá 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 da DV. Acabei perdendo a clipada, mano. Tinha sido uma bala aí tão linda, mas enfim, rapaziada. Depois de acabar aí os treinamentos na Elite, treinamentos gladiadores, que é de lei todo dia, tropa. E a gente já pode fritar aí nas salinhas, nos apostados. E é isso aí, rapaziada. Vou deixar vocês com alguns clipes aí. Levem esse vídeo aí como dicas, tá ligado? Porque eu acho isso bastante importante, mano. É, ter um treinamento aí diário, demorou? Pra quem quer evoluir aí no mobilador, é isso aí, rapaziada. Deixa o like antes de ver os clipes. Quem deixa o like agora e comenta, cês tá ligado que é da tropa, né? É nóis, rapaziada, tamo junto.